Olá, tudo bem com você? Eu sou a Ana, e o vídeo de hoje, gente, é um vídeo assim diferente. É um outro trabalho que eu vou fazer, é uma encomenda de bico de pano de prato, né? Barradinho. Então eu vou fazer esse pano de prato, tem esse florzinho, olha que bonitinho. Aí eu vou fazer com a linha Cleia, a Lilás. São duas encomendas. E agora e esse outro aqui. Aí eu vou fazer com essa linha aqui mesclada, que tem bastante laranja, amarelo. Então acho que vai ficar bem legal. Então esse vai ser o primeiro vlog de barradinho. Então eu vou dar início aqui e depois eu vou mostrando para vocês como é que vai ficar. Vamos ver, né? Porque na verdade esse é o meu primeiro barradinho assim que eu peguei para fazer. Então, a gente vai dar início. Então, eu vou iniciar aqui e quando tiver um pouquinho, eu vou voltar aqui para mostrar para vocês. Olá, agora eu estou de volta com o primeiro pano de prato quase completo. Né? Esse aqui, que eu tinha mostrado. Então, ele aqui, só falta só essa parte aqui para finalizar. E o bico que eu escolhi fazer foi esse modelo aqui. Gostei bastante de fazer. Agora, para me fazer esse outro, que eu escolhi a linha mesclada, eu não sei se eu vou fazer igual ou se vai ser um outro modelo. Então, enquanto eu faço, eu vou pensar. Qual vai ser o modelo? Se eu vou continuar a fazer assim, porque é para a mesma pessoa, né? Então, vou ver o que eu faço. Depois eu volto aqui já com eles prontos, praticamente, para mostrar como que ficou. E se eu fiz o mesmo modelo do roxinho, do lilás. Aguarde. Olá, voltei aqui já com os panos de prato prontos. Os bicos, fiz esse aqui. Deixa eu ver se consegue ver. Esse, o mesmo modelo. Ai, a luz aqui não é muito boa. Fiz essa cor mesclada. Assim. Aqui onde eu moro, a gente conhece como bico de pano de prato, mas tem lugar que é barradinho, né? Como que você conhece na sua cidade? Você conhece como barradinho ou bico de pano de prato? Ou falo tudo do mesmo jeito? Aliás, das duas formas é conhecido. Esse aqui, o lilás. Eu fiz ele completo, a borda, né? Lateral. Então, esse foi o meu primeiro trabalho, assim, que eu trabalhei com pano de prato. Fazendo um bico. Gostei de fazer, ficou bem bonito. Então, esse foi o meu trabalho. Espero que você tenha gostado desse vlog de produção. Vou tentar colocar mais vlogs aqui, né, de produção, de todos os trabalhos, né, tanto de brinco como desses outros trabalhos que eu vou começar a fazer. Ok? Então, se você ainda não foi inscrito aqui no canal, lembre-se de se inscrever, também deixar o seu comentário e também curtir, porque assim ajuda o canal. Então, tchau, tchau e até o próximo vídeo.